Gente, para tudo para ver este creme vegano com óleos especiais da Mato Verde. Tudo bem com vocês? Espero que sim. Sejam bem-vindos a mais um vídeo do canal. Eu sou a Pri e hoje vamos falar do creme vegano da Mato Verde, que na verdade é uma máscara, já vou mostrar para vocês. Mas antes, não se esqueça de se inscrever no canal se ainda não é inscrito, de ativar o sininho, de deixar o joinha se você gostar do vídeo, porque isso me ajuda muito. Me siga também no Insta para ver as dicas que tem lá. O link está na descrição do vídeo para ir lá depois. E vamos lá, gente, é o meu lindinho aqui vegano. É um creme para o rosto vegano com óleos especiais, 100% vegetal, super hidratação da pele com 50 gramas. Veio na caixinha, creme para o rosto vegano enriquecido com óleos especiais super hidratantes, confere hidratação profunda de dentro para fora, deixando a pele saudável, hidratada e macia sem oleosidade. O modo de usar é com o rosto limpo, aplicar no rosto todo, deixar agir 10 minutos, retirando a seguir, após lavar com água fria, podendo-se utilizar também o óleo micelar Mato Verde. Aqui está a composição. E sobre essa composição, ele contém a glicerina, que ajuda muito a hidratar a pele. Contém o colágeno, que ajuda a deixar a pele mais firme, mais hidratada. E, segundo a distribuidora Mato Verde, é um colágeno vegano sim. Contém o óleo de coco aí, super nutritivo para a pele. O óleo de girassol, que é altamente antioxidante, anti-inflamatório, cicatrizante, com vitaminas, é calmante, reparador. O óleo de amêndoa, que é anti-idade e faz uma hidratação profunda. Manteiga de karité, que reforça a barreira cutânea da pele, previne problemas de pele, regenerando e reduzindo estrias e rugas. Tem também manteiga de capuaçu, que é super emoliente, promove maciez, nutrição e recuperação. Contém o pantenol, que além de hidratar, acelera aí o processo de regeneração da pele. E gente, na Anvisa ele está classificado como um produto de grau 2 de finalidade específica comprovada. Então já sabem que ele é maravilhoso, né? Deixa eu mostrar aqui pra vocês. Olha, é um creminho branco. Ele é um creme, mas eu gosto de passar, né? Como eu falei, ele é, na verdade, é uma máscara, porque o modo de usar é retirando depois. Mas acreditam que eu sempre esqueço de tirar e acabo nem tirando, porque eu acho que a pele fica tão gostosa e nunca tive problema. Eu não uso ele todo dia, mas assim, umas 3 vezes na semana, justamente por ele ser máscara e ser mais pesadinho assim, olha. Tá vendo? Se não espalhar bem, fica uns gruminhos brancos. Então tem que espalhar bem. Mas a minha pele absorve ele tanto que fica com um toque seco e eu nem sinto necessidade de tirar. Eu não lavaria, né? Pra quem quiser tirar, eu indico tirar com uma água micelar. Mas eu realmente acho que não precisa. Eu amo o tanto que ele deixa a minha pele macia e hidratada. Realmente cumpre tudo que ele promete. É maravilhoso, gente. E é isso. Se tiverem alguma dúvida, deixa aqui nos comentários que eu respondo. Pode me perguntar lá pelo Insta também, se quiser. Deixa aí a sua opinião. No mais, vou te aguardar no próximo vídeo.